gente, tudo bem com vocês? Olha aqui para mais um vídeo e hoje, gente, eu vou ensinar uma reconstrução, como você recuperar o seu cabelo. Se você tá sofrendo com cabelo elástico, quebradiço, fez aquela química e detonou o seu cabelo, então testa essa receitinha, porque eu tenho certeza que vai ajudar muito no tratamento do seu fio e vai dar aquela potencializada, devolver aquela saúde pro cabelo. Se você gosta desse tipo de vídeo, já chega clicando muito em gostei e se você for nova por aqui, já se inscreve aqui embaixo para não perder mais nenhum vídeo e ficar por dentro de todos os conteúdos que eu trago aqui no canal. Então, ela é uma receitinha feita em 3 etapas, que são muito simples, muito fácil de fazer, então não vai ter perigo nem problema aí de você se perder. É muito facinho mesmo, é só alguns cuidados que você tem que ter ao decorrer. Reconstrução a gente tem que fazer apenas uma vez por mês, mas se o seu cabelo estiver muito elástico, muito detonado, você pode fazer a cada 15 dias. Então vamos embora com esses passos para você salvar o seu cabelo e estar recuperando. O primeiro passo é muito simples, eu vou pegar essa queratina e vou borrifar ela por todo o meu cabelo. Lembrando que o cabelo tem que estar bem desembaraçado para você conseguir aplicar a queratina por todo o seu fio. Então, conforme eu vou aplicando, eu vou enluvando para ajudar na penetração. Eu vou colocar a touca térmica e vou deixar agir por 5 minutos. E agora vamos para a nossa segunda parte, que a gente vai fazer uma receitinha caseira para ajudar muito na potencialização nesse nosso tratamento de hoje. Então, para a nossa receitinha é muito fácil, então vem comigo. Para essa receitinha eu vou utilizar 1 colher de gelatina incolor e sem sabor. Colheres de água quente para ajudar a diluir essa gelatina. E depois que ela já tá mais morninha, eu vou adicionar 1 colher de máscara. É importante que a máscara seja reconstrutora. E também vou utilizar 1 colher de probentol para ajudar a dar aquela hidratada. Já tinha passado o período, eu ainda tô com a queratina no cabelo, você não vai enxaguar. Eu venho com essa nossa hidratação que a gente acabou de fazer e vou aplicar no meu cabelo. Vou enluvar, mecha por mecha, fazer esse tratamento. Importante você pegar o seu secador nessa parte e dar uma esquentada na touca. Então dá aquela esquentada na touca, ou se você preferir dar uma secada no cabelo, isso vai ajudar a dar aquela potencializada e ajudar com que os ativos consigam penetrar, porque eles são termoativados. Vou deixar ela agir por 10 minutos na touca térmica também. Então, como vocês viram, esses passos aí não tem segredo nenhum, é muito simples, é muito facinho. Então vai deixar o seu cabelo com bastante saúde, restaurado, recuperado, devolver a massa para o cabelo. Então agora vamos para a última etapa, que é a etapa da finalização. Isso também não tem segredo nenhum. Eu já enxaguei o meu cabelo, eu venho desembaraçando ele. Eu tenho esse creme finalizador que tem vários ativos reconstrutores, que já até fiz resenha aqui no canal sobre ele. Vou borrifando ele por todo o meu cabelo e vou aplicar o creme de penteado da minha preferência, do jeito que eu gosto. Vou finalizar aí como eu tô acostumada. Se você é assim como eu e não gosta de finalizar o seu cabelo com secador, não precisa, tá?
Essa última etapa, você não precisa estar esquentando o seu cabelo. Como vocês viram, uma receita muito fácil, mas extremamente potente, que vai salvar o seu cabelo. Essa esquentada que a gente dá com o secador vai ajudar muito a ativar os ativos e ajudar com que esses ativos entrem na fibra, só que não vai estar prejudicando o nosso cabelo e nem a nossa finalização, porque eu não gosto de estar secando o meu cabelo depois que eu finalizo com o secador. Então aí, ó, dá pra a gente usar, tratar o cabelo e ainda ficar lindo e maravilhoso. Testa essa receitinha e depois me conte aqui nos comentários o que você achou. Eu espero muito que essa receita te ajude, que você compartilhe com todas as suas amigas. Eu vou ficar te esperando aqui até o próximo vídeo. Um super beijo, tchau!